Bom dia, a graça e a paz do nosso Senhor Jesus esteja com você. Ontem eu falei sobre Paulo, que ele saiu do fogo e caiu na brasa. Ou seja, ele saiu da mão dos romanos e caiu na mão dos fariseus. O comandante permite que ele vai ser julgado entre os fariseus, entre lá o Sinédrio, né? O Sinédrio, que resolvia e decidia se morria ou se vivia. Qual era a sentença deles? Estava aquele jogo de um empurra para um, empurra para o outro. O romano não queria bater em Paulo, surrar Paulo, porque ele era romano. Tinha que ser julgado antes. Os fariseus queriam a qualquer custo eliminar Paulo, matar, fazendo cilada, todo quanto é tipo de coisa. E aí Paulo é muito inteligente. Então ele era fariseu, e um fariseu, ele sabia qual é as práticas de um fariseu. Não acreditar em anjo, ressurreição, e ele faz isso aqui que eu quero ler para você. Sabendo Paulo que uma parte do sinédrio se compunha de saduceus e a outra de fariseus, exclamou: varões, irmãos, eu sou fariseu, filho de fariseu. No tocante à esperança e à ressurreição dos mortos, sou julgado. Dita essas palavras, levantou-se o grande dissensão entre os fariseus e saduceus, e a multidão se dividiu, pois os saduceus declaram não haver ressurreição, nem anjo, nem espírito, ao passo que os fariseus admitem todas essas coisas. Houve, pois, grande vozearia, e levantando-se alguns escribas da parte dos fariseus, contendiam, dizendo: não achamos neste homem mal algum. E será que algum espírito ou anjo lhe tenha falado? Tomando vulto a celeuma, temendo o comandante que fosse Paulo despedaçado por eles, mandou descer a guarda para que retirassem dali e levassem para a fortaleza. Então, o que acontece é algo de Deus. Deus às vezes arruma cada saída para a gente, que a gente tem a esperança de resolver as coisas da forma do nosso jeito. Mas Deus deu sabedoria para Paulo, para ele abrir um jogo, abrir uma contenda entre eles, ou seja, uma briga entre eles mesmos, no sinédrio, né? Todos os fariseus e saduceus juntaram-se contra Paulo, mas entre eles não havia acordo, não havia negociação. Mas quando é para eliminar alguém que está causando tumulto, por exemplo, da parte dos fariseus, eles não creem que Jesus era o Cristo. Da parte dos saduceus, eles não creem em anjo, não creem em ressurreição. Então, os dois grupos tinham diferenças. E aí Paulo, sabendo das diferenças, ele lança isso aí. Causou um grande tumulto. Aí o comandante teve a ideia: vamos recolher ele na fortaleza, ou seja, vamos tirar ele das mãos daqueles homens, porque eles vão acabar matando ele. E ele é cidadão romano. Enfim, resumindo a história, quando ele sai da brasa, do fogo e entra na brasa, agora ele sai do fogo e vai para a brasa. É o contrário, ele voltou de novo para lá. Mas eu quero deixar essa meditação para você. Muitas vezes as pessoas, elas têm em mente que isso é certo e o outro é errado. Mas quando se trata, por exemplo, de alguma pessoa que quer eliminar alguma pessoa, eles se juntam com o propósito de eliminar. Muito triste essa situação, muito triste esse momento. É por isso que eu falo que o início da igreja primitiva foi muito difícil. Esses escritos que nós temos em mãos nos mostra as diferenças que nós temos hoje. Igrejas que crê naquilo, outro crê no outro, e enfim, nós precisamos ter sabedoria. A gente tem que procurar se aprofundar nas escrituras, para que a gente possa não tomar decisões erradas, matar alguém, crucificar alguém porque ele crê de um jeito e crê do outro. O julgamento certo vem de Deus, mas a
As Escrituras é que tem a solução para todos. Um bom dia, um bom final de semana. Até amanhã, em nome de Jesus.